Thank you.
Calma! Vai lá, Gui. Stick da Adri pra me tomar, né? Aqui, ó. Chama no salvão aqui, ó. Lança aí um salve de casa. Salve de casa. Ih, só força. Agradece. Ai, ardeu. Pelo... Dá mais um. Dá mais um. Vou acompanhar você aqui, ó. Aê, irmão. Tá, mais um salve de casa. Dá-lhe outro. Não, mas vai jogar no outro. Aí, beleza. Aí é derrama, hein? Ah, o papai. Fala aí, ó. Fala aí, camelinho. É, camelinho. Te leva. Te leva. Pra outro. Pra outro. Lugar. Lugares. Não, tem cabeça. Vai, na cabeça, polícia, caralho. Eita. Mão na cabeça, porra. Pensa aqui, senhor. Bota a mão na cabeça, eu. Lembra do enquadro do nada, a polícia rolando. Camelinho, cachaça rolando, pega a visão mesmo, cara.